Olá, eu sou o Roberto Serra, da agência Marandu, a agência UEMA de Inovação, Empreendedorismo e Relações Institucionais. Estamos aqui diretamente do Nordeste On, o maior evento de inovação do Nordeste, a convite da Smart Podcast e de um grupo de apoiadores para bater um papo sobre inovação e empreendedorismo, sobre startups, sobre investimentos, sobre conexões. E nessa rodada de conversas aqui eu tenho duas pessoas que são extremamente inspiradoras para diferentes segmentos desse universo da inovação e do empreendedorismo. Tem o Abraão Sena, de São Paulo, e o Carlos Novinho, da Paraíba. E essas duas vidas, essas duas experiências, essas histórias têm muito a ensinar para todos e todas que desejam empreender, não sabem como, não sabem por onde começar, não sabem como colocar suas ideias em prática. Nós sabemos que muitas pessoas a essa altura estão desempregadas, não veem possibilidade de acesso ao mercado de trabalho e têm a esperança de que, pela via do empreendedorismo, podem mudar suas vidas. Elas possuem grandes ideias, mas elas não sabem o que fazer. E eu queria que vocês começassem se apresentando e dando alguma luz para que essas pessoas possam vislumbrar alguma oportunidade nas suas vidas. Perfeito, Novinho, começa? Pô, aí é muita honra, né? Então, primeiro, Roberto, agradecer demais aí o convite, né? Maravilhoso, hoje a gente está reunido aqui na maior festa da inovação e startups de uma região amada, chamada Nordeste, né? Eu que sou nordestino. E assim, às vezes falo com alguns amigos sobre tudo aquilo que eu já passei no passado, na verdade, para dizer a outros que, assim como tudo que a gente supera, isso serve de lição não só para nós, para conseguirmos refletir e crescer como pessoa e como profissional, mas também fazendo com que outras pessoas entendam. A gente consegue superar as barreiras que já foram impostas para nós aqui desde o começo. Então, falando um pouco da minha vida, eu sou CEO da Avate Aceleradora, uma aceleradora que trabalha por uma causa, transformar o Nordeste através das startups. Isso tem a ver com mais de 14 anos trabalhando no segmento de startups. Eu estava aqui comentando recentemente, antes da gente iniciar, né, que já trabalhei, cofundei diversas startups, já falei a maioria delas e três deram muito certo, uma que fundei, outras que participei ali como diretor, enfim, trabalhando. Algumas dessas startups, a última que tive a oportunidade de ser coordenador geral de operações e inovação é a Incentive-me, que fica em Florianópolis, uma das maiores fintechs da América Latina que destina impostos para projetos sociais usando tecnologia. Na época que eu estava trabalhando lá, em cerca de 4 anos, já tinham feito mais de 155 milhões de reais investidos em projetos sociais em 16 estados. Isso é maravilhoso. E, em paralelo, tinha um projeto chamado Avate. A Avate era para ser um projeto para fazer com que mais loucos que nem eu no Nordeste acreditassem que, independente de onde estivesse, onde a gente morasse, era possível fazer negócios, era possível, de fato, vender, crescer e trabalhar com tecnologia. Então, a Avate ela é focada em negócio e hoje eu tenho o prazer, né, de estar trabalhando aquilo que me move, porque a Avate é um propósito. A Avate é maior do que Novinho, a Avate é maior do que muita gente. A Avate ela é algo que ultrapassa a barreira de uma empresa. Então, independente de qualquer coisa, independente de qualquer barreira, de qualquer obstáculo, a gente pensa, a gente vai fazer. Não tem nada que pare. Eu acredito que a mentalidade nordestina tem que ser daí para cima. E a gente está aqui para falar um pouquinho do que a gente consegue realizar e de todas as pequenas vitórias que nos faz acreditar cada vez mais todos os dias. Eu queria, antes de passar a palavra para o Abraão, saber de você, Novinho, se essa resiliência que parece tão necessária, imprescindível para quem deseja empreender, se ela é temperada de uma forma diferente pelos nordestinos, por conta do seu arrojo, da sua condição de vida, da sua instalação num ambiente diferenciado, eventualmente, em relação a outros contextos do nosso país. Com certeza. Eu acredito que cada um de nós aqui tem um certo contexto e, principalmente, quem vem desse crescimento através da resiliência, né, torna essa pessoa ainda mais forte. Então, no nosso mundo de startups, inclusive, a gente sempre diz que investe em quê? No time, nas pessoas.
pessoas vêm antes de tecnologia, pessoas vêm antes de qualquer outra coisa. Então, com certeza, se você consegue ver uma pessoa que transforma a sua própria realidade, eu vou contar um pouquinho da minha história. Eu venho de uma cidade que, se eu der uma palestra e disser assim, quem conhece aqui Araruna, no interior da Paraíba? Ninguém levanta a mão, porque convenhamos, né? Uma cidadezinha de 21 mil habitantes. E na minha região, sempre trabalho, sempre estudando em escola pública, de uma família relativamente simples, ninguém chegava para mim e dizia, vai lá, curso um novo idioma. Meu filho quer aprender sobre tecnologia. E uma vez eu vi uma palestra de um amigo dizendo assim, me diga se na sua casa alguém chega para você e diz, meu filho, não faça concurso público não, vá ser empresário. A grande maioria não vai seguir por esse caminho, porque a realidade é, a gente apanha, e apanha muito. Então, se a gente não é resiliente, como vai ter sucesso nesse mundo? Se você não consegue trabalhar ou não, como é que você vai chegar ao sim? Então, eu acho que o nordestino, ele é o melhor perfil para se tornar um puta empreendedor, enfim, porque, vamos lá, eu estava ali pensando com... A gente estava participando de um painel e eu sozinho pensando assim, meu Deus, para e pensa. Se eu for falar de escritores brasileiros, eu vou falar de Ariano Suassuna, Machado de Assis, estou falando nordestino. Se eu for falar de MPB, música popular brasileira, eu vou lembrar de Alceu Valença, vou lembrar de Djavan, vou lembrar de Fagner, vou lembrar de Zé Ramalho, de Elba Ramalho, de Ivete Sangalo. Eu estou falando nordestino. No mínimo, criatividade esse povo tem. A segunda coisa é, se eu for falar de pesquisa científica, se tu pegar o ranking do INPI de 2021, a primeira no topo era a Universidade Federal de Campina Grande. Se tu pegar a quinta, era a Universidade Federal da Paraíba. Se tu pegar as 10, tu vai ver que tem um monte de nordestino. Meu filho, se você não está botando dinheiro no Nordeste, que danão você está fazendo da vida? Então, eu sugiro fazer uma pesquisa mais aprofundada para entender onde vale botar seu capital. Eu acho que eu estou indo pelo caminho certo e convido quem quiser ir junto conosco. Muito bem, muito bom. Abraão, fala aí quem é você, o que, que você faz? Fica difícil falar depois dele, né? Aí vocês me colocam uma saia justa aqui. Mas, bom, meu nome é Abraão, eu sou empreendedor aí há 14 anos. Venho de uma família muito humilde, né? E de uma jornada que eu falo que ela é não óbvia, que é o garoto que saiu da periferia, né? E não teve na sua história de vida ali na adolescência nenhum sim para me colocar no lugar que eu cheguei hoje. Fui auditor financeiro, trabalhei na KPMG por cerca de 6 anos antes de empreender. E na busca por propósito, eu fui atrás de algo que pudesse não só mover a minha vida, mas mover a vida de pessoas. E encontrei isso no empreendedorismo. Passei muito por essa temática, né, de uma família conservadora que não acreditava muito no poder do empreendedorismo. Então, eu lembro que nos meus primeiros meses ali empreendendo, minha mãe me levava ali para esperar o ônibus na porta de casa e ela ficava falando, filho, eu não vejo a hora de você conseguir um trabalho registrado. Porque era tão distante da minha família esse nome, empreender, né? Pô, ter um filho empreendedor, mas foi vencendo a cada dia os desafios, foi acreditando muito no processo que eu consegui construir a Chauí, que foi uma startup pautada em hackathons, que são maratonas de tecnologia. Nós fomos aí a principal plataforma de hackathons no Brasil, na América Latina, internacionalizamos para outros países. Na sequência, nós fizemos uma fusão com a Rocket City, que é uma escola de programação, a qual sou sócio hoje e também sou embaixador da marca. E na sequência, nós fizemos um movimento que para todo empreendedor é muito esperado, que é o movimento de venda do negócio, né? Então, ainda após a pandemia, nós vendemos a Rocket City, né, e todo o nosso grupo para a Digital House, que é uma escola argentina. E o nosso intuito com isso foi se fundir para formar a maior comunidade tech da América Latina. Então, hoje a gente está rodando tanto no Brasil, operando também em outros países. Sou investidor de startups, então esse acesso a capital, essa oportunidade de viver toda essa expansão por meio de negócios, de tecnologia, me fez aí poder me conectar com essa camada de investimento. Então, hoje eu ajudo empreendedores. Sou investidor de um time de esportes, né? Então, que é a Los Grandes, e tenho aí outras frentes que para mim são super importantes, olhando esse tema que você traz, Novinha, acerca de representatividade, de entender o poder dessa região. Eu sou muito conectado à diversidade, então hoje eu lidero dentro do Cubo, do Itaú, o Afrocubo, com mais outros 3 empreendedores, que é uma iniciativa onde a gente tem como intuito
formar, capacitar e conectar o Hub, né, com afroempreendedores, trazendo acesso e oportunidade. Em linhas gerais, é um pouco essa história do Abraão. Muito bem, Abraão. É curioso ver que, tanto no caso do Novinho quanto no teu, vocês dedicam o tempo da vida de vocês, vocês dedicam as competências de vocês em mais de um negócio simultaneamente. Para muita gente, isso parece e soa muito estranho. Como que nós podemos vir a ser vocacionados para fazer investimentos de recursos, não apenas financeiros, mas também de tempo e de expertises, em mais de uma área ao mesmo tempo? Isso, para vocês, se tornou natural? A condição de empreendedor, a raiz empreendedora entranhada em vocês, faz com que isso seja natural? Ou ainda existe um desafio para ser superado? Abraão, por favor. Tá. Eu falo que depois que você é picado pelo bichinho do empreendedorismo, você nunca mais volta a ser o mesmo. Né? Quando você descobre o poder que está ali na sua mão, de poder executar, de trabalhar com propósito, de trabalhar com pessoas e de ser, de certa forma, a grande potência que faz essa energia emanar, você não consegue voltar ao mesmo tamanho. É como se você colocasse um sapato no seu pé, calçasse ele e depois de um ano andando com ele, você vai ter que trocar para o maior, porque o seu corpo muda, a sua mente muda, o seu organismo muda e você começa a descobrir oportunidades num caminho múltiplo que te conecta a inovar, a descobrir novas ferramentas, novos processos. Então, eu falo que o empreender abre tantas portas, tantos caminhos, abre tanta mente, que uma vez que você entende a fórmula, a receita, você quer replicar. Então, por exemplo, eu dentro da Rocket City, eu estou ali mentorando outras startups. Tem outras startups passando por um processo agora de venda, de M&A, de investimento, que querem uma mentoria, que querem ali entender um funcionamento com fundo, que querem entender como se conectar com outro negócio. Então você vai descobrindo essa multiplicidade de ações, né? E você não consegue mais ficar parado. Eu não sei se com você funciona assim. Total. Você começa a querer buscar a próxima resposta, você começa a entender que a energia ela é muito grande para uma única frente. Só que o legal de você fazer isso, né, você falou de muitos erros, né, que você passou na trajetória, o legal de você fazer isso é quando você entende o poder do processo, quando você sai daquela linha aventureira para uma linha conectada à metodologia, conectada a boas práticas, quando você entende o poder do network, quando você consegue realmente, né, não ser assim, ah, estou abrindo várias frentes aqui, vou fazer tudo de qualquer jeito. Não, eu estou abrindo várias frentes, mas existe processo que sustenta isso. E quando você vê que a receita ela é positiva e ela vai dar certo, você quer replicar, né? Porque você quer que todo mundo se sirva nessa mesa, né? Então, poxa, não é uma receita só para mim. Pô, eu quero mais pessoas se servindo nesse banquete. E é um pouco do que a gente busca, do que a gente almeja quando a gente se conecta com outros negócios. Né? Então, hoje eu, por exemplo, fiz a saída da empresa e me vejo super conectado a outras oportunidades. Então, é mentorando um negócio ali, é formando outra coisa ali, mas muito conectado com o que você falou, propósito. Acho que hoje não tem como fugir disso. Total, né? Concordo demais com o que o Abraão falou, né? Eu acho que uma coisa que eu também preciso chamar a atenção é primeiro dizer que isso não é natural no sentido de nascer com isso. Qualquer pessoa consegue fazer o que quiser. O principal desafio interno é você se superar por você mesmo, né? Tipo, você entender que algumas barreiras são mentais e você que criou sozinho. E daí tentar aprender ao longo desse processo que errar faz parte. E isso aí não é tipo clichê, é real. Se você não está aberto a errar, afinal, como é que você vai aprender? E ainda mais em inovação, eu lembro que eu tive um evento em Salvador, e eu ouvi a seguinte frase de Silvio Meira, que eu praticamente gritei ali por dentro, né, internamente, quando ele falou o seguinte:
Se você não aprende uma coisa nova e complexa por semana, peça demissão por justa causa. Meu irmão, na hora que ele falou aquilo ali, eu estava com o meu time da Avat, que trabalha em inovação, eu olhei para o cara, é isso. Para a gente chegar a ser maior cada vez mais, a pegar maiores desafios, a gente precisa ser audacioso. E esse processo, ele é de aprendizado, ele erra, etc. Então, qualquer pessoa pode ter essa condição, né? E o empreendedorismo é maravilhoso, porque a gente se diverte no meio do caminho, a gente chora, a gente ri. Eu digo que empreender é uma montanha-russa de emoções. E no início é pior ainda, porque é mais profundo, né? E depois essa coisa começa a pegar uma certa estabilidade, você entender, e as pessoas também acreditarem na sua resiliência. Porque, mais uma vez, reforçando o que eu já disse no início, é a pessoa que faz daquele negócio se tornar um sucesso. E se ela não acertar de primeira, ela vai chegar no negócio que vai dar certo. Certeza. Essa é uma jornada que vocês começam engatinhando, aprendem a andar, daí querem correr, até chegar ao ponto de voar. Existe limite para o que vocês estabeleceram hoje como propósito, como visão de negócio? Então, eu vejo que o empreender ele está muito conectado a todo dia você descobrir algo novo, a você, de certa forma, tentar inovar e crescer num ambiente que às vezes é muito hostil. Então, eu acho que a busca pelo próximo nível, né, essa questão de, cara, se tem limite ou não, eu acho que não tem, desde que as coisas são bem estruturadas, né? Eu acredito muito no propósito, mas eu acredito muito no processo. E acho que as coisas precisam caminhar juntas. Eu acho que tem uma hora que você pode ir para o nível de aventura, né? De querer viver algo ali mais perigoso, mais arriscado. Só que eu gosto muito do crescimento, que ele é muito bem estruturado. Eu gosto muito do arroz e feijão, que traz resultado, que faz você ter o pé no chão, mas que você sai nutrido. Quando você constrói um negócio, quando você constrói uma startup, você tem que entender que não é mais só sobre você. Você se torna responsável pelos seus colaboradores, você se torna responsável pelas famílias desses colaboradores, né? Uma vez que você tem ali todo o trâmite de nutrir financeiramente esse grupo. E isso precisa ser feito com muita responsabilidade. Então vai ter uma etapa, vai ter um estágio onde vai ser um modo aventureiro. Onde vai ser um modo ali onde você vai querer arriscar mais, onde você vai querer lançar mais produtos, lançar mais modelos e tudo mais. Só que vai ter um momento que, se você fizer isso, você pode estar perdendo foco, né? Então, por isso que eu gosto muito da autoleitura, eu gosto muito de ter um momento como empreendedor, de falar, poxa, o que eu estou fazendo está certo, está fazendo sentido, está coerente? E mais do que isso, aproveitar toda a rede de parceiros, de mentores, para entender e validar se a jornada está fazendo sentido também. Porque eu acho que é muito assim, né? A gente vive nessa intensidade, a gente quer ser intenso no processo, mas precisa ter alicerce, né? E aí você fica naquela jogada de trazer processo, metodologia, arriscar, propósito e sustentar o negócio. Porque no final de tudo, o negócio precisa se sustentar. A conta precisa fechar. Tem esse lado ainda. Eu estava aqui lembrando de uma grande amiga lá do Sebrae de Pernambuco. Ela disse, Novinho, existe na vida três coisas importantes para negócio. Aí ela falou software, ela falou hardware. Aí quando ela falou hardware, ela disse, não é só computador, é parede e tal. E tem a outra que é a mais importante de todas, se chama people. São as pessoas ao seu redor. Ela me deu essa lição e depois chegou outra e reforçou a lição sem saber do que ela tinha me dito. Que é Caetano Altafim, que está conosco aqui também, do Rio de Janeiro, pessoa fantástica. E Caê disse assim, Novinho, já parou para pensar que para a startup dar certo, ela precisa de ajuda, mentor, facilitadores, etc., em toda a sua trajetória até o êxito. Você inicia na ideação, tem uma galera que vem ali para a ideação. Se você está lá na escala, você precisa de alguém que lhe bote no próximo degrau para fazer você entender o que está à sua volta. Eu comecei a entender o seguinte, startup não dá certo e ela vai morrer no momento que ela fica desassistida. E não precisa ser com a mesma pessoa, não. Muito pelo contrário,
quanto maior essa rede, maior, mais você vai aprender e, logicamente, você vai identificar mais facilmente quem faz sentido estar com você como advisor, que até pode entregar valor e integrar a startup ao longo desse amadurecimento. Coisa que é muito comum, o cara entra ali como investidor e tal, deu certo, o cara vê que você, além de ser um ótimo advisor, expert de uma área que faz sentido para eles, e botou a grana e arriscou com eles, chega e diz, agora está na hora de tu ser diretor, porque tu já tem uma trajetória como um executivo, tu já tem uma trajetória como investidor anjo e já auxiliou diversas outras startups. Então, o que eu aprendi foi que o processo é importante e ter pessoas externas acompanhando você por toda a jornada da startup é obrigação, não é algo necessário, é obrigação. Isso foi uma lição que ficou cada vez mais claro para mim e isso é recente. A gente estava trabalhando com a Avat, tentando impulsionar negócio, e a gente notava que num período que a gente fazia ali, pô, os caras conseguiam trazer quem se dedicava mais e executava, porque isso tem muito a ver com o poder de execução e também colocar para experimentar ali o que foi discutido. E o que a gente percebeu foi... que a galera crescia, mas no momento que elas não tinham mais ninguém, uma aceleradora, de repente um advisor, meio que elas ficavam perdidas e elas gastavam o dinheiro do jeito que achavam que era que tinha que ser e continuavam insistindo no mesmo problema, achando que o problema era o mercado e não o modelo de negócio que precisava, de repente, de uma pequena pivotagem, enfim. Então, essa foi a maior lição que eu tomei. Processo com essas pessoas externas que têm track record é o histórico, o que é que elas fizeram para estar hoje com você? Em que elas podem ajudar. E outra coisa, pé no chão, meu irmão, quem tem o nariz empinado, lascou. Principalmente o empreendedor, né? O empreendedor, ele chegou ali numa fase que ele investiu, ele recebeu, sei lá, 10 milhões de reais, ele acredita que não precisa de mais nada. Aí o risco é grande. Do mesmo modo, outras pessoas que de repente já passaram por tudo isso e não trabalham o Give First, o cara que vem tentar ajudar, ter os pés no chão, a humildade de dizer a alguém que de repente vai falar contigo, e ele vem com um discurso de 20 minutos e parar para tentar fazer esse cara entender que ele está num mundo chamado startup e que pitch se faz de tal maneira, mas a forma de você se comunicar também influencia na experiência que ele teve e se ele vai aceitar ou não aquilo para poder ajudá-lo na vida empreendedora. Eu vejo dessa maneira, né? Excelente. Só um complemento que é bacana, né? Quando você fala de pessoas... eu costumo dizer que um dos erros que eu mais cometi como empreendedor foi não cuidar do time. Eu acho que esse ponto assim, é algo que tudo que eu começo do zero, tudo que eu vou mentorar, todas as ações que eu faço com empreendedores, eu falo, como você está priorizando seu time? O time é aquele grupo de pessoas que confiaram no processo, que... podendo ganhar salários maiores no mercado, decidiu e escolheu ficar com você, empreendendo, tomando riscos juntos. É óbvio que tem um grau diferente de responsabilidade, mas eu falo assim, até falei no painel agora, não dá para errar com pessoas, não dá para errar com aqueles que sonham junto com você. Certo. Exatamente. Eu percebo que vocês apontam para uma base de sustentação para a evolução desses desejos de empreender que vocês concretizam no dia a dia, que há uma base técnica, há fundamentos que extrapolam a uma visão desassociada da ciência, por exemplo. Em outras palavras, quero dizer que para empreender, o que vocês fazem, em que medida vocês estão se apegando, vocês estão se utilizando de recursos, de conhecimentos aplicados que são gerados, por exemplo, a partir da universidade, de estruturas técnicas e de experiências já comprovadas cientificamente. Como que vocês lidam com esse tipo de subsídio para os negócios de vocês? Eu posso iniciar essa aí? Pode. Eu sou um cara chato porque eu acredito na ciência. Eu fiz bacharel e mestrado ali na área de robótica e inteligência artificial. Então, meu irmão, não gosto de reinventar a roda. Se o cara me prova que tal coisa funciona, se eu ainda duvidar dele, eu vou experimentar para provar que ele está errado. O mínimo que eu tenho que fazer. Eu li um livro uma vez chamado O Novo Jeito de Trabalhar, que na época era o CEO do Google, Laszlo Bock.
E ele mostrou como ele mudou o RH, que eles não chamam assim, né, RH, dentro do Google. O que eles faziam era pegar pesquisas científicas que mostravam coisas que eles podiam experimentar. Exemplo, será que eu poderia trabalhar melhor a alimentação dos meus colaboradores? Aí ele vai lá e faz um experimento e coloca almoço dentro do Google. E os pratos são menores. Pesquisas científicas, assim como o self-service da esquina já sabe, quando o prato é maior, você acaba colocando mais comida. Então, quando ele interferia, né, de certa maneira, na vida dos seus colaboradores, logicamente eles ficavam mais saudáveis. E o outro lado da história é, ninguém faz isso só porque é bom, e tem que ser bom, mas também tem que pensar na empresa. Ele faz isso porque vai diminuir a ausência desse colaborador, evitar questões de custos com saúde, e logicamente o colaborador vai ficar super feliz e vai dizer, pô, o Google é sensacional. E eles todos estão certos, né? E isso eu acho super bacana. Por este motivo, a Avata Aceleradora é completamente data-driven. Logicamente que em contraponto tem as pessoas. Eu ouço, eu me relaciono, eu converso com as pessoas e eu olho dados. Essas duas coisas devem bater. Caso não batam, eu vou investigar o porquê. Mas assim, se eu for falar quantos sócios devem estar dentro de uma startup, eu posso pegar uma pesquisa estatística lá da Fundação Dom Bosco, que já fez pesquisa e mostra um número lá que há maiores chances de dar certo. Se eu for falar, por exemplo, quanto tempo se leva tentando validar uma ideia, eu posso pegar uma pesquisa que foi realizada pela Startup Brasil, que mostrava lá que passasse de 20 meses tentando validar uma ideia de uma startup, a chance de morrer era de 87%, se eu não me engano. Então, assim, por que eu preciso reinventar a roda? Por que eu preciso avaliar de acordo com a direção do vento se a startup vai dar certo ou não? Então, na prática, eu uso dados para tudo. Feito. Não. Legal. Acho que só complementando, eu concordo 100% com o que você trouxe. Eu acho que o bacana de você empreender hoje no formato livre e aberto é que você pode co-criar, né? Você pode tanto se pautar e se conectar com uma pesquisa científica, pegar isso, trazer frameworks de mercado, trazer metodologias de mercado e acoplar boas práticas. E eu acho que esse poder de criação que o startupeiro tem, né, que o empreendedor tem, é muito bacana porque você não fica refém de um único universo. E mais do que isso, você pode criar sua nova tese, você pode criar sua nova metodologia, né? Então, quando você pega, por exemplo, dados, quando você pega um estudo, quando você pega o poder da academia, você se conecta com iniciativas que estão fomentando empreendedorismo, criando novos ecossistemas e novas realidades, você consegue somar com esses mundos. Né? E colocar, obviamente, para rodar aquilo que está conectado à sua realidade. Então, o que eu consigo pegar de boa prática aqui, de boa prática ali? O que o Sebrae está ensinando? O que a Iniciativa X está ensinando? O que o tal fundo trouxe aí de visão de mercado? O que tal universidade está trazendo de dados, de pesquisa, de elementos que eu posso somar para criar uma ferramenta para o meu negócio, para entender como trabalhar aquela dor que eu estou passando hoje? Então, eu acho que o grande mecanismo que a gente encontra é a cocriação, né? Onde você pega o científico, o acadêmico, conecta com a realidade empreendedora. E o que eu acho muito legal disso, né? Porque é muito bacana, porque, por exemplo, quando você pega... Para mim, o empreendedorismo é uma forma de democratizar oportunidades de uma forma absurda. Então, para mim, às vezes, assim, aquela pessoa que vem de uma vulnerabilidade social, que está numa periferia... que está numa região afastada, aquela pessoa tem uma visão regional tão grandiosa, ela tem ali um conhecimento tão profundo acerca daquele universo dela, e é muito bacana quando você vê essa pessoa, que às vezes não tem um histórico e não tem ali uma formação, se conectando com estudos e com pesquisas que são construídas de forma muito democrática, na simplicidade de apresentar. A gente estava até conversando um pouquinho, me preocupo muito com o Technicase, né? E o que eu acho legal hoje em dia são especialistas que criam conteúdos a partir desses estudos para democratizar esse acesso para quem não vai entender ali ao pé da letra e que vai conseguir se munir e utilizar esse conhecimento para, dentro de toda aquela particularidade simples do que ela está criando, potencializar o seu negócio. Então, eu trago muito esse desafio, né? Como levar para quem é aquele empreendedor raiz
esse conteúdo, como democratizar esse acesso. Porque no final existe essa camada de cocriação, né? Então, por exemplo, minha mãe é empreendedora, nata, genuína. É que ela tem ali toda a limitação dela, mas ela está no YouTube assistindo fulano de tal que está falando sobre o mecanismo de venda. E essa é a realidade de várias outras pessoas. Então, eu acho que o futuro vai ser muito isso. Pegar o científico, conectar o científico de forma muito prática, de forma muito simples para quem quer empreender e transformar a sociedade. Eu acho que é um desafio que a gente tem pela frente aí e para mim isso é o futuro, assim, é necessário. Excelente. É importante que vocês se manifestem dessa forma para que a gente não sobreponha a intuição, né, a emoção, em detrimento dos dados, dos embasamentos científicos, daquilo que já está descoberto, que não merece ser redescoberto, porque você não progride a humanidade reinventando a roda. Você tem que inventar outro mecanismo que gire. Então, quando você coloca num patamar mínimo dentro de um negócio esse tipo de fundamento, você pode enriquecer o seu negócio. Quando você abre mão disso, certamente você pode estar correndo muitos riscos e vai ter que fazer descobertas pelo sofrimento, pela dor, né, que já poderiam ter sido evitadas se antes você tivesse buscado por essas fontes, esses embasamentos. Eu queria agora provocá-los em relação a uma questão que me parece necessária, especialmente para orientação de entrantes nesse universo da inovação. Eu me refiro ao nível de apaixonamento que nós podemos ter pela dor, ou pelo problema em si, em comparação aos apaixonamentos que costumamos ter pelas soluções que nós acreditamos que sejam suficientes para a solução dos problemas, né? Das dores. Então, em que medida, particularmente, vocês são apaixonados pelos problemas que vocês identificam em comparação ao apaixonamento de vocês pelas soluções que vocês criam? Bom, vamos lá. Esse tema eu sou bem engajado, porque, como eu falei, a minha trajetória empreendedora ela ganha muita força quando eu vou criar dentro do ecossistema os principais hackathons, né? As principais maratonas de tecnologia, que são grandes potencializadoras de ideias, né? Então, por exemplo, tem uma pessoa aqui que fez negócio, fez startup e depois de participar de não sei quantos hackathons. Está nessa sala aqui, não vou falar quem é. Mas é super bacana, porque dentro da metodologia do hackathon, uma coisa que a gente fala muito é sobre a paixão pelo problema. E ter o devido cuidado da paixão pela solução. Porque esse acho que é a grande emboscada, né? Como você se apaixona por algo que você não tem minimamente a certeza do processo de validação. E você se apaixonar pelo problema é você ir lá validar. É você fazer teste com o usuário, né? Então, mas quando você está fazendo teste com o usuário, você ainda não tem o aplicativo, a entrega, o formatada, aonde vai ser o botão, aonde vai ser isso, vai ser aquilo. Então, assim, a gente tem que ter um cuidado muito grande. Eu sou a pessoa que sou totalmente, e aí pode ser até exagero da minha parte, mas eu sou contra esses sonhadores que se apaixonam, já chega falando assim, não, eu fiz aqui um aplicativo, eu fiz aqui uma startup, eu fiz aqui isso. Tá, mas e aí? Não, então, é uma tecnologia de ponta, mas precisa de tecnologia, dessa tecnologia de ponta para um MVP? Às vezes é uma bazuca matando a formiga. Exato, mas o que é MVP? E a pessoa às vezes não sabe nem o que é o MVP, ou nem o que é o momento inicial que ele está passando ali de validação do negócio. Então, eu sou totalmente contra esse sonhador, porque às vezes no fundo é um sonhador emocionado que está ali colocando toda a força do que ele acredita numa entrega, e a tecnologia é só o meio. A gente precisa entender quais são os desafios reais, as dores reais, validar, ouvir o usuário, voltar, corrigir, ajustar, ir de novo para a rua, e isso é amar o problema. Quando você ama o problema, identifica a sustentação desse problema, você consegue chegar na solução. Aí se apaixonar depois pela solução, está tudo certo. Mas você não pulou a lição de casa, né? Isso. Eu vou até usar uma expressão um pouco diferente, tá? Assim, não se apaixonar pelo problema, mas se apaixonar pela descoberta e compreensão do problema. Porque às vezes alguém acha um problema e ele vai até
à morte com aquele problema, tentando achar argumentos para dizer que continua sendo problema. Exato. Então, eu sempre digo que você precisa validar três coisas, né? Eu geralmente valido o quê? Se existe um desejo real de mercado. E tem maneiras de fazer isso, sem induzir o cliente a dizer sim, eu tenho esse problema, né? Que a galera faz isso. Então, validar o real desejo de mercado, validar a viabilidade financeira daquilo, qual o tamanho desse mercado, de fato, ele é relevante? Será que eu consigo bater de frente com a galera aqui? Quanto é que eu preciso vender para pagar minhas contas? E, por fim, a complexidade tecnológica. O quanto você está disposto a trabalhar em algo que é extremamente complexo do ponto de vista de tecnologia? Se você pegar um artigo que é da Harvard Business School, né, que eu não lembro o autor, ele cita lá três tipos de inovação. A pior delas é a inovação tecnológica, no sentido de existe ali um investimento de energia que leva um tempo, que geralmente não é um tempo curto, né? Geralmente leva alguns anos, etc. E daí, o quanto você está disposto a se dedicar a isso? Eu acho que o empreendedor, às vezes, esquece de validar isso, ele entra para trabalhar num problema e ele acaba se frustrando ao longo do tempo porque ele não trabalhou uma boa validação. Ele levou 2 anos trabalhando na mesma coisa que, na prática, não conseguiu se consolidar. Então, há metodologias para isso. E eu acho que esse é um caminho. Tentar botar na planilha. Quanto é que eu preciso vender? Aí eu sempre digo, isso é uma coisa minha. Eu tento validar 3 coisas minhas. Dinheiro, tempo e paciência. O quanto aquilo come do meu juízo, como a gente fala aqui no Nordeste, né? Você está disposto a se sacrificar por isso? E por quanto tempo você vai continuar dessa maneira? Aí você tem que se autoavaliar também. Eu tento fazer isso. É lógico que é algo subjetivo, não tem como eu mensurar ainda. Talvez eu chegue a algum cálculo no futuro, uma pesquisa científica para tal. Mas, assim, eu acho que é necessário você equilibrar essas coisas. E outra coisa que eu aprendi nessa jornada foi, não faça só. Não tem como fazer só. Se você pegar a pesquisa que eu citei ainda há pouco aqui da Fundação Dom Bosco, ele diz que a chance de uma startup, de um único sócio morrer, é praticamente mais de 90%, se não me engano, 92%. E aí, por que você vai fazer sozinho? Quem é que vai contribuir com você? Ninguém faz só, então isso é muito difícil. Busque ajuda, compartilhe. Outro erro muito comum de empreendedor de primeira viagem. Não vou falar da minha ideia, vão roubar, vale bilhões. Você pegou essa daqui, ó. Pô, lá, eu fui lá no fundo. Assim, todo mundo me fala isso, principalmente quem está no início. Segredo não posso industrial. Citar. Segredo industrial. Aí o cara às vezes consegue uma bolsa, está perto de conhecer uma bolsa, um investimento, fomento e tal. Ele está na reunião com todas as outras startups que estão sendo investidas. E para o investidor dele, não posso dizer. Então, não sei o que é que vai acontecer. Mas, Jovinho, sabe um ponto que eu acho muito engraçado nesse processo? O empreendedor te pede uma mentoria, te pede um conselho, te pede um suporte, te apresenta uma NDA ali que ele está morrendo de medo de confiar a ideia dele em você. E aí eu acho que, cara, não é assim. Esse é o momento de expansão. É verdade. Nós chegamos ao final aqui do nosso tempo, mas antes de nos desconectarmos, eu queria que vocês olhassem para essa câmera que está aqui, olhassem nos olhos de quem está assistindo vocês e dessem um conselho bem objetivo, bem rápido, para quem deseja empreender, não sabe por onde começar e o que pode encontrar pela frente. Que conselho vocês dariam? Olha, um é muito, muito difícil, né? Porque um vai se amarrando no outro, mas tentando ser muito pragmático, eu vou ir para o clichê. Eu vou ir para aquilo que traz esperança, para aquilo que realmente pode mudar a sua realidade, a realidade da sua família e a realidade de uma sociedade, do país. Assim. Acho que hoje empreender é uma resposta. É uma resposta que muitas pessoas precisam se conectar com ela, porque ela vem para solucionar desafios reais. Assim. O empreender é a arte da descoberta. Então, assim, o que eu posso falar para você? Acredite no seu sonho conectado a propósito. Negócio é negócio, rentabilidade é rentabilidade. Só que mais do que isso, existe dentro de um campo muito produtivo, muito positivo, oportunidades únicas de transformação. Então, se conecta com isso, acredita e vai até o fim. Tentando ser bem aqui, sonhador e pé no chão.
Você, Nubinho. Show de bola. Eu acredito demais em propósito. Vou tentar trazer um pouco da visão objetiva, né? Que eu tento abrir a mente da galera para esse conceito. É execução. O abismo que existe entre ideia e a pessoa fazer é enorme. Então, eu sempre pergunto às pessoas quando estou palestrando, né? Quantas ideias você teve nos últimos 5 anos? Quantas dessas ideias você executou? E quantas dessas em 5 anos você insiste até esse exato momento? Se no máximo tu tiver uma, bem-vindo, você é um herói. Porque o que vale é fazer, aprenda com o processo. Faça, esteja aberto, procure pessoas. Não se trava nesse negócio de não comunicar ideia, enfim. Procure por comunidades que discutem sobre empreendedorismo, principalmente startups, né? Hoje o mundo inova com startups. E hoje você nem precisa ter um startup, mas a metodologia e ferramenta é algo que lhe diferencia dentro do mercado. Você pode entrar numa empresa e de repente usar essas ferramentas, todo esse portfólio, em seu favor para crescer profissionalmente. Então, eu acho que esse é o melhor caminho, pé no chão, escute, se conecte, enfim, e dizer que é uma honra estar no Neon, para mim é um sonho ver o Nordeste fazendo essa festa gigantesca, estar aqui com vocês, é maravilhoso, eu acho que isso vai crescer cada vez mais, enfim, e é muito bom essa sensação, né? Estar aqui cheio de gente que a gente admira, que a gente troca, que a gente aprende junto, que a gente pega na mão, que a gente sabe que se esforça, que é resiliente. Enfim, é só agradecimentos. É isso que eu gostaria de deixar como última mensagem. Que honra. Valeu. Aqui. Obrigado, Abraão. Obrigado, Novinho. Aprendi muito com vocês. Tenho certeza que quem está nos assistindo e vai nos assistir ainda tem muito a aprender. Obrigado. Um grande abraço. Valeu. Eu que agradeço. Valeu.